direção da CUT do Distrito Federal. A CUT do Distrito Federal hoje, além de uma hegemonia, de uma alta representatividade que tem aqui no Distrito Federal, hoje está entre as cinco maiores CUTs do Brasil, do número de associados, do número da representatividade, da sua ação política. Então hoje aqui é um momento oportuno, os companheiros professores fizeram uma greve histórica agora no primeiro semestre, né, referência de luta da categoria, e o Sindicato dos Professores está representado na sua executiva, nossa secretária de formação, que está nos orientando na nossa formação política, a companheira Bernadette. E a classe trabalhadora do Distrito Federal, parabéns por esse instrumento importante de luta, que é a Central Única dos Trabalhadores. Nós temos hoje um grande desafio, né, que é continuar esse trabalho que a CUT vem fazendo, né, junto à sociedade aqui em Brasília, né, a partir da organização dos sindicatos, a partir da luta, do enfrentamento com os governos, né, fazer com que as nossas categorias, fazer com que os trabalhadores do Distrito Federal possam ter na CUT, né, a referência de uma central que realmente está aqui para apoiar a luta dos trabalhadores. A CUT tem essa cara, ela nasceu com essa cara de representação, né, da diversidade da sociedade brasileira, e aqui no Distrito Federal também não pode ser diferente. E nós estaremos com certeza, né, unidos e trabalhando para que Brasília seja uma Brasília melhor com a presença e a força da CUT. E acho imprescindível esse compromisso da Central Única dos Trabalhadores com as lutas, com todas as lutas dos trabalhadores e trabalhadoras do Brasil. E sabemos que temos um papel fundamental na continuidade da história de luta da CUT, que é a defesa da Revolução Democrática. Central no país.